Hello, amiga! Como é que você tá? Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou te ensinar a como usar o feed do seu Instagram e até do seu TikTok para vender mais aí na sua loja. Quero te adiantar que vai ser de um jeito muito diferente do que a maioria das pessoas estão fazendo. Você vai poder personalizar cada detalhe e construir um design incrível, super estiloso e com a cara da sua marca. Então fica aqui comigo até o fim do vídeo para não perder nada. Eu separei esse vídeo em duas etapas. Então primeiro eu vou te mostrar como fazer isso, como colocar o seu feed aí no seu site. E segundo, eu vou te mostrar por que fazer isso, qual que é a importância dessa estratégia. Então agora a gente vai para a tela do computador fazer todo o passo a passo juntas. E uma coisa muito importante, eu vou instalar o aplicativo no site da Nuvem Shop, que é a plataforma que eu uso e as minhas seguidoras também usam. Mas o aplicativo, ele está disponível para várias outras plataformas. Durante o vídeo, o foco mesmo, a configuração do aplicativo para colocar ele no seu site, vai ser ali na página do aplicativo, na própria página dele. Então, mesmo que você use outra plataforma, esse vídeo vai te ajudar, esse vídeo é para você. Bora então agora para a tela do computador. E a primeira coisa que você vai precisar fazer é clicar no link que vai ficar aqui na descrição, tá? Você vai clicar esse link e vai ser redirecionada para a página do aplicativo. Então esse é o primeiro passo. Clica aí no link que está na descrição e está no comentário fixado aqui também. Quando você clicar no link que está na descrição e no primeiro comentário fixado, você vai cair nessa tela aqui, ó, com os aplicativos disponíveis. Eu já fiz um login na minha conta, mas caso você ainda não tenha uma conta, aqui no topo do site, do lado direito, vai ter a opção para você se cadastrar, tá? Tem a opção de login e a opção para você se cadastrar. Você vai se cadastrar em tipo segundos, só precisa pôr o seu nome, o seu e-mail, o seu celular, registrar, clica ali em registrar e você já vai cair nessa tela aqui que a gente está agora. É muito facinho. Então, nessa tela, com todos os aplicativos, a gente vai vir aqui, ó, em widget Instagram. A gente vai fazer agora a versão do Instagram, mas aqui embaixo, tá vendo que também tem widget TikTok? Então, se você quiser instalar o feed do TikTok aí na sua loja, é só você vir aqui e o processo vai ser o mesmo, tá? Vamos então em widget Instagram. Eu já tô na minha conta, agora que você criou a sua conta, você também já tá nela. Então, a gente vai aqui em entrar aí, a gente é automaticamente redirecionada para essa página aqui das configurações do aplicativo. Lembra que eu falei que independente da sua plataforma, esse vídeo era para você? Porque a configuração é toda aqui dentro? Então, agora você vai ver. O primeiro passo é, clica aqui na lateral, no menu lateral, em integrações. Esse ícone de quebra-cabeça. Eu tô na Nuvem Shop, então eu vou clicar aqui, ó. Nuvem Shop, tá? Conectar. Já estou integrada à Nuvem Shop. Caí aqui. Me redirecionaram, então, aqui, né, para o painel da Boho, né, para o painel da Boho na nuvem. E eu venho aqui em aceitar e começar a prontinho, então. Em segundos, a gente já fez essa integração com a nossa plataforma. E agora a gente vai começar a configurar esse feed para mostrar ele no nosso site. Vem aqui nesse ícone agora do lápis, personalizar, e clica nele. Agora clique em conectar o seu Instagram. O Instagram da Boho já estava conectado aqui no meu computador, então o aplicativo já foi direto lá para ele, ó. Agora é só a gente permitir. Mas caso o seu Instagram da loja não esteja logado direto no seu computador, é só fazer o login aí em segundos também, tudo muito rápido e fácil. Prontinho, até aqui, a gente acabou de conectar o nosso Instagram ao aplicativo. E agora a gente pode selecionar onde a gente vai querer mostrar esse feed. A gente ainda não está personalizando. A gente só vai escolher agora onde a gente quer mostrar ele dentro do nosso site. São duas opções. Página de início do site, página de produtos. Você pode selecionar as duas, se você quiser, tá? As duas ou só uma. Eu vou deixar só na página de início, tá? Porque na página de produtos já tem muita cor, já tem muita foto, já é muito ocupado. Então, eu não quero colocar na página de produtos também, para não ficar muito exagerado, que o design da Boho já é exagerado, vocês vão ver. Então, eu vou deixar só na página de início. Mas, se você quiser, ó, você pode deixar as duas opções, tá? Agora, aqui do ladinho, ó, a gente vem em feed.
A gente clica aqui então em feed e a gente vai personalizar absolutamente todas as coisas. Olha como vai ficar totalmente diferente dos teus concorrentes. Título, vou colocar um título tipo assim, para você se inspirar. E ó, repara que esse título a gente consegue deixar em negrito ou normal, vou deixar em negrito. A gente consegue pôr sublinhado, a gente consegue pôr itálico. Dá para fazer realmente do jeito que a gente quiser, tá? Aqui ó, a gente pode selecionar até a cor que esse título vai ficar. Como na Boho eu uso vermelho, vou deixar ele vermelho mesmo. Aqui é um subtítulo, tipo, conheça o nosso Instagram. Ou veja mais detalhes. Tá vendo? Muito legal, gente. Eu amo esse aplicativo, que ele é muito bom. E aqui agora, estilo do feed. São vários estilos diferentes. Você pode testar esse grid. Ó. Ele é mais assim, tá vendo? Mais certinho mesmo. Esse outro, slider. E esse aqui em forma de colagem. Eu gosto mais porque tem mais o estilo da minha loja. Então, você seleciona o que tem mais a personalidade da sua marca mesmo. Vou deixar aqui no colagem. E a gente consegue selecionar até o posicionamento que esse feed vai ficar lá no nosso site. Então, olha aqui, ó. Você quer que esse feed fique no topo do site, no meio do site, lá embaixo, onde você quer que esse feed fique? Você pode até definir a posição dele. Eu vou colocar para ele ficar mais no meio do site, tá? Depois a gente pode mudar tudo. Vamos fazer assim para testar. E aqui, ó, em visualização, você pode selecionar até como você quer que ele apareça no computador, né? Desktop e no celular, mobile. Então, quantas linhas você quer que apareça, quantas colunas, espaçamento entre linhas e colunas, você consegue personalizar absolutamente tudo. Então, depois de escolher isso aqui, né? Título, subtítulo, cores, as letras, modelo do feed, onde ele vai ficar. Depois dessa etapa, você vem aqui em janela. Na janela, a gente vai escolher quais informações desse post a gente quer que apareça quando o cliente clicar na foto dele lá no site. Então, ó, tem a opção de botão seguir, legenda do post, data da publicação. De novo, como o site da Boho já é muito carregado, muita informação, eu vou habilitar só o botão seguir. E agora a gente vai clicar aqui em salvar. Depois de salvo, a gente vai lá no site da loja, atualiza a página e o nosso feed já vai estar lá na posição que a gente pediu. Vocês lembram que eu pedi no e-mail? Vamos lá ver como ficou. Aqui está o site da loja que já é bem carregado, tá vendo? Por isso que eu falei que eu não queria pôr muita informação. Aqui, ó, a gente está descendo os produtos e ó. Ficou bem no meio do site e ficou lindo. Ficou lindo, gente, esse feed aqui. Muito diferente do que o povo faz, coloca só os posts muito básicos lá no finzão do site, realça nada. Esse aqui tá muito, muito, muito top mesmo, ó. Então, quando a gente clicar lá na imagem, tem aqui o botão seguir. Que foi a informação que eu adicionei. Mas você pode adicionar a legenda, pode adicionar a data de postagem. Aqui, o cliente ele consegue navegar pelas fotos, né? E o mais legal, vou voltar lá agora para a gente fazer, mas o mais legal é que a gente consegue escolher as fotos que vão ficar aqui. Então, vamos voltar lá. Quando a gente volta para a tela de configuração do aplicativo, clica aqui em galeria. Que vai aparecer todas as suas postagens aqui do lado. Então, você pode selecionar aqui o que você quer ocultar, o que você quer mostrar, o que você quer favoritar. Então, vamos escolher essas imagens. Essas aqui que eu uso para respiro no vídeo, tipo essa aqui de maquiagem, essas eu vou apagar, tá? Então, vou ocultar, na verdade. Ocultando, ocultando. Vou ocultar essa daqui também. Vou favoritar agora alguma, então, vamos ver. Essa do look rosa, vou destacar. Ah lá, aí aparece primeiro, tá vendo? Essa que a gente destaca. Depois quero destacar, então, essa aqui. Tá vendo como que você consegue organizar tudo? Se você não quiser mostrar, você pode remover, tipo isso aqui, vou remover também. Vou botar. E agora a gente vai salvar e vai ver como ficou lá. Voltei aqui para o site da loja, atualizei. E agora a gente vai ver a versão atualizada do nosso feed. Amei, amei, amei.
Ó, excluiu tudo aquilo lá que eu pedi para excluir mesmo, né, para ocultar, e ficou aqui só o que eu queria mostrar. Então você pode usar isso como estratégia, e eu te conto isso na segunda etapa, onde a gente vai falar do porquê usar esse feed aqui aí nessa loja. Mas olha que coisa mais linda, tô apaixonada. Agora a gente chegou na segunda etapa, que é onde eu vou te contar o porquê fazer isso, qual que é a importância, né, e como que essa estratégia vai te ajudar. Quando a gente cria o site da loja, a gente preza muito por fotos profissionais, fotos muito elaboradas, padronizadas mesmo, sabe? Fotos bem comerciais. Muitas lojas, não sei se é o seu caso, mas muitas lojas usam até aquelas fotos do produto no fundo branco, foto das roupas com fundo branco, a modelo ali no fundo branco, uma foto muito comercial mesmo. Só que toda essa perfeição muitas vezes acaba não se conectando com o cliente. Elas acabam não chamando a atenção do seu cliente. Já no Instagram e no TikTok, a gente usa outros tipos de conteúdo, outros formatos de conteúdo. Até mesmo nas fotos, a gente sempre faz fotos diferentes. A gente faz as fotos ali, né, com o celular mesmo. A gente mostra os detalhes, tanto em fotos, né, mais aproximadas, quanto em vídeos lá no TikTok. A gente consegue mostrar ângulos diferentes, detalhes diferentes. A gente consegue fazer imagens para o feed, né, com depoimentos de cliente. E tudo isso é muito mais interessante aí para o seu cliente. Tudo isso a gente, como cliente, gosta muito de Tudo que ver. é real, tudo que transmite, né, essa realidade mesmo, os bastidores, essa coisa não tão elaborada, tudo que é real conecta mais e, consequentemente, converte mais, né, gera mais vendas. Então, quando a gente tem a oportunidade de selecionar o que a gente quer mostrar, quando a gente tem a oportunidade de ser estratégica, a gente pode usar cada imagem, cada elemento do layout a nosso favor. Então, uma estratégia muito legal e até um exemplo aqui, né, de ideias para você adicionar a esse feed aí do seu site é colocar imagens do seu produto sendo usado por clientes, depoimentos de clientes mesmo, tá? Em forma de imagem. O seu produto sendo usado em ocasiões diferentes, em situações diferentes, né? Em imagens, um contexto diferente desse que você costuma mostrar aí no seu site, né? De forma mais montada. Essa realidade, esses conteúdos mais reais, eles têm um poder enorme de influenciar e, consequentemente, convencer o cliente a comprar aquele produto com a gente. Então, na versão do aplicativo para TikTok, por exemplo, você pode usar para mostrar o seu produto de uma forma diferente, de uma forma que esse seu cliente ainda não tenha visto, caso ele não te acompanhe no TikTok. Muita gente nem tem TikTok. Então, é a sua chance de aproveitar esses conteúdos no lugar certo com muita estratégia. Tem uma loja que eu acompanho no TikTok, o nome da loja é Lusa. E o que que a dona da loja faz? Lá no TikTok, ela produz uns conteúdos muito legais. Ela faz tipo, arrume-se comigo. Ela mostra ela trabalhando na loja, ela embalando o pedido. Ela mostra muita coisa, detalhes dos produtos bem de pertinhos. Então imagina só, se ela pega esses vídeos, tanto dos produtos quanto dos bastidores, e tem a oportunidade de colocar esses vídeos lá na página inicial do site dela. O impacto que isso causa. Então essa é a sua chance também de mostrar o seu produto de uma forma diferente, de uma forma nova, sabe? De uma forma criativa. Eu tenho certeza que essa ferramenta vai mudar o rumo aí do seu negócio. Vai gerar uma percepção diferente do seu cliente sobre a sua loja. Vai gerar uma experiência, principalmente, incrível para ele, porque isso ele não vê em todo lugar. Esse feed ali bonito, montado e com o estilo da sua marca, ninguém está fazendo isso Então, ainda. Essa é a sua chance de chamar a atenção do seu cliente e de se diferenciar dos seus concorrentes. E o principal, o que a gente quer como lojista, é vender mais. Essa ferramenta traz uma oportunidade da gente se destacar e, consequentemente, vender muito mais. Amiga, não esquece de usar o link que vai ficar aqui na descrição para instalar o aplicativo aí no seu site, seguindo todo o passo a passo que eu te mostrei.
sei, tirando um tempo, dedicando uns minutos para personalizar do seu jeitinho, sem pressa. Deixa aí totalmente bem com a cara da sua marca. Conta Mesmo. aqui nos comentários o que que você achou desse vídeo, se esse vídeo te ajudou. Depois você aproveita para deixar aqui também o link da sua loja, que eu quero ver o seu feed prontada Deixando aí. por ficar aqui comigo até o final do vídeo. Beijo! Eu te espero aqui no canal. Então, se você ainda não for inscrita, aproveita para se inscrever agora.